A participante do The Voice Kids, Joyce Mendes, de 13 anos, ficou ferida após sofrer um acidente nesta quarta-feira no trecho de Piquete da BR-459, que liga o Vale do Paraíba a Minas Gerais. Além dela, o pai, a mãe e os dois irmãos da jovem se feriram no acidente. O acidente aconteceu por volta das 4h30 da tarde no trecho da Serra da Rodovia. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o carro em que estavam a cantora Mirim atingiu a traseira do caminhão que seguia do mesmo sentido. A PRF acredita que o pai de Joyce, que dirigia o veículo, tinha perdido o controle da direção por causa da pista escorregadia. Chovia forte no trecho no momento do acidente.